Oi, Cansou, man. Oi, eu sou a Lisa e, bem, por mais que esse não tenha sido aquele especial de Natal, esse foi o que eu pude entregar esse ano, infelizmente. Para quem não sabe, eu tava participando de um espetáculo. Aliás, eu gostaria de recomendar para vocês que realmente foi um especial de Natal que teve com o meu grupo Sad Group que eu participei. Então, eu vou deixar um cardzinho, acho que aqui. Vou deixar um cardzinho aqui. Basicamente para direcionar vocês até a playlist no caso do Sad Group, lá vai ter também aqui tem o canal e no caso o vídeo, e a gente dançou de especial de Natal, que é o espetáculo de Natal, enfim. Só que infelizmente aqui pro meu canal eu até pensei em fazer algumas coisas, só que no final não deu nada certo. Eu falei, tá, pelo menos vou postar um cover no dia só para não deixar em branco. Enfim, então eu gravei ontem, no caso, gravei ontem e agora ainda são 6 da manhã, eu não terminei de editar, tô gravando só esse vídeo e eu tô realmente muito cansada, não sei se dá pra perceber, mas eu tô muito, muito, muito cansada. Sim, eu realmente espero que vocês tenham gostado. É basicamente isso, pelo menos agora eu tô com um gorrinho desejando um Feliz Natal. Se vocês quiserem, agora, divulgação, momento de divulgação, se vocês quiserem ter um contato mais direto comigo, tem o meu Instagram. E se vocês quiserem ver, acho que basicamente estou postando vídeo diário lá no TikTok. Ok? Então, pra deixar avisado. No meu Twitter não aparece tanto, aqui no YouTube. Às vezes é uma vez por semana, às vezes não, às vezes sim. Depende como é que tá, né? Vocês me conhecem, vocês sabem, né? Quem acompanha, acompanha e sabe. Enfim, é basicamente esse o vídeo. Espero realmente que vocês tenham gostado desse cover. Foi muito, muito corrido para pegar essa coreografia. Ainda bem que ela aparecia 200 vezes no meu feed do Instagram, porque eu decorei basicamente o refrão, aquele tudo no Instagram, tudo no Explored do Instagram. Daí, mas eu tive que aprender muito correndo, não sei, foi tempo recorde que eu peguei essa coreografia, mas eu fiquei muito, muito feliz com o resultado e tudo mais. Eu tava com saudade de gravar, por mais que é muito, muito trabalhoso fazer vídeo e tudo mais, porque tem que se maquiar e tem que fazer. Só a parte da maquiagem já cansei, entendeu? E ainda mais os reels que tem, mas enfim. Mas espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês estejam tendo um bom Natal e tudo mais. Enfim, Feliz Natal pra todo mundo. Eu acho que esse é o vídeo, não tem mais o que eu falar. Tô enrolando só.